este restaurante ficou com a área externa praticamente destelhada. As tendas que estavam montadas viraram apenas esse pedaço de pano verde que será em breve jogado no lixo. No momento da forte chuva, os donos estavam lá. Começou aquela chuva assim, fechou rápido, né? E veio com muita força, muito vento mesmo. E aí começou a juntar as mesas, cadeira, começou a jogar tudo ali, começou já a destear, o vento com muita força, com muita pressão. E a gente ficou muito nervoso no momento, entramos para dentro do escritório ali, a porta tinha que, os três pessoas para segurar, porque não estava segurando a porta que a gente estava lá dentro, porque o temporal estava muito forte e foi um momento de terror mesmo, foi muito difícil para a gente. Este vídeo foi gravado durante a chuva e mostra como o vento estava forte. O prejuízo ainda não foi calculado. O restaurante abriu há apenas 4 meses. Quando começa, já começa sempre, às vezes, com uma conta ali, uma dívidazinha ali, né? Então, mais uma dívida para somar aí, né? E na Rua Tapajós, na Vila Brasília, amanhã de sexta-feira começou assim em alguns comércios. Funcionários tirando o excesso de água e a sujeira que a chuva trouxe. Esta oficina mecânica está entre os comércios da Rua Tapajós, que foi mais prejudicado. Praticamente metade do telhado de metalon foi levado com a força do vento. Neste momento, já até chegaram aqui os pedreiros, que estão ajudando a retirar esse metal, que está todo retorcido. Por muita sorte, nenhum deles atingiu um carro e a oficina estava aberta. Era mais ou menos 5 horas da tarde. Tinham muitos funcionários aqui. O medo foi geral. Eles se aglomeraram dentro de um escritório. Vamos até falar com um deles. Como é que foi no momento em que aconteceu? Muito medo, assustado. A gente passou medo demais da conta. A gente estava aqui na área trabalhando e começou a chover. Quando de repente, chuva normal, a gente pensou. Quando a fé, o telhado começou a fazer isso aqui, ó. Falei, pensei comigo mesmo, vai arrancar. Aí uma telha começou a voar, já olhei assim pra cima, a telha já voando. Aí eu já corri aqui pra dentro, pra mim já caçar um local pra mim me esconder, mais o restante dos meninos. Aí eu abri a porta, esse negócio aqui, ó, veio parar aqui, ó. Tinha até um carro aqui que a gente retirou, veio parar aqui. Nós só viu assim, tem voando. Temporal aconteceu no final da tarde de quinta-feira e foi filmado de cima de um prédio pela Érica. As imagens mostram o vendaval que atingiu a região, deixando todos ali assustados. Veio destelhando de lá, o restaurante, aqui o pregão, a oficina mecânica. Situação assim nunca tinha acontecido antes. É o que diz o Sandromar, dono de outra oficina que existe ali há quase 30 anos e que também foi prejudicada pelos ventos fortes. Já teve alguns outros ventos, mas algumas teve, mas igual esse fenômeno que aconteceu ontem, nunca tinha visto não.